Olá pessoal, tudo bem com vocês? Estou aqui para mais um vídeo e esse, gente, é muito especial. Esse aqui é o primeiro recebidos do canal. E adivinha? Olha, são comidas! Adoro! Bom, recebi aqui três marmitas da Dona VR Marmitaria. Mas antes, não deixa de se inscrever no meu canal, Tamis Pomp, de me seguir nas redes sociais. Meu Instagram é @tamispomp, eu espero vocês por lá também. E de compartilhar com as pessoas, se inscrever, comentar e deixar bastante like. Então vamos começar? Vem comigo! O recebido de hoje é bem especial. Recebi um mimo, um carinho de uma pessoa muito legal. Me mandou essas marmitas. Ó, que legal. São três. É da Dona VR Marmitaria. Essa aqui é sabor de frango em tiras e mix de legumes. Essa aqui é escondidinho de frango, uma delícia, hein? Essa aqui é arroz integral com carne moída e brócolis. Então, pelo que eu tô vendo, é uma normal, uma low carb e essa aqui seria a fit. São três tipos de marmitas. Então, eu vou ler uma cartinha que ela gentilmente me escreveu, mandou junto com as comidas. Acetamis. Vamos ler. Gente, eu tô tão feliz. Tô muito feliz. Tô até meio nervosa, galera. Vamos lá. Olá, Tamis, tudo bem? Me chamo Vera e vim contar um pouco da minha empresa, Dona VR Marmitaria, há 2 meses. Sempre amei cozinhar desde criança e sempre amaram a minha comida, o meu tempero. Sempre pediram para eu cozinhar nas festas em família e no meu trabalho. Enfim, esse ano minha filha até ia me inscrever no MasterChef Brasil. Mas com toda essa pandemia acabou e não conseguimos. Olha, MasterChef. Quer dizer que o negócio aqui é bom. Vamos ver, vou provar, hein? Com muito incentivo da minha filha, muitos pedidos, resolvi começar a vender marmitas. Aí que nasceu a Dona VR Marmitaria. Faço marmitas fit, marmitas low carb, marmitas com comidas nordestinas ou do tipo de comida de quem pedir. Caramba, tem todos os tipos. Olha só, gente. Que bacana. Graças a Deus, desde que comecei nessa empreitada, Deus e muitas pessoas têm me ajudado. Espero que dê certo e que muitas marmitas possam alcançar e facilitar a vida de muitas pessoas. Por enquanto, não tenho uma loja física. Atendo via online. Quem quiser conhecer mais produtos ou tirar alguma dúvida, pode acessar. Aí ela deixou aqui 3 arrobas, tá? Deixar aqui para vocês aqui embaixo e também na descrição. Quem quiser se interessar, vai lá no Instagram dela e entre em contato. Tira as dúvidas, pergunta. E ó, gente, vale a pena, sabe? Tá começando agora e é maravilhoso, né? Esse carinho e tudo. Eu amei. Aí ela colocou até um slogan aqui. Dona VR Marmitaria, a praticidade que você precisa para manter o foco. Gostei. Olha, Vera, eu adorei. Eu vou provar com todo carinho essas marmitas, com certeza. E vou colocar também o que eu achei no Instagram, tá? Eu adorei. E eu espero mesmo que a sua empresa, ela engaje. Tem só 2 meses, então ela tá começando otimamente bem, né? E que vá, assim, além da loja online, que vá para lojas físicas e atenda não só São Paulo, como o Brasil ou, quem sabe, o mundo.
tá bom? É o que eu desejo pra você aqui no canal Tamis Pomp. Eu agradeço muito pela confiança que depositou em mim e por mandar esses mimos com tanto zelo, tá bom? Obrigada, gente. Eu estou muito feliz mais uma vez aqui falando pra vocês. E é isso. Que venha mais recebidos. É, e esse é só o primeiro de muitos. O mais importante, o mais legal, é que você pode comprar todos os tipos de marmita, como ela falou. Você pode comprar marmitas de todos os tipos e pode congelando, né? Pode congelar, pode comer por vários dias. Isso é muito legal. Olha que bonita, bem colorida. Tenho certeza que eu vou amar. Então, bora provar. Então, essa foi a marmita que eu escolhi, que foi a Fit. Provar pra ver se tá bom. Arroz integral, carne moída e brócolis. O tempero é bem marcante. Muito bom. Muito bom. E olha que eu não sou muito acostumada a comer arroz integral. Gostei bastante. Olha, aprovado. Mais uma vez, se vocês quiserem, é só entrar em contato com a Dona VR Marmitaria. Eles estão no Instagram. Adorei. Gostei bastante, o tempero está maravilhoso. E quem quiser, vai lá no Instagram, dá uma olhada, pergunta, tira dúvidas e encomenda. Gente, eu recomendo, tá maravilhoso. Aproveitando, já se inscreve no meu canal, canal Tamis Pomp. Deixa bastante like, quem gostou, comentários, compartilhe com os amigos e me siga nas redes sociais. Meu Instagram é @tamispomp e estou esperando vocês por lá também. Então eu vou seguindo aqui com a minha marmitinha e é isso. Estou indo, beijos, bye bye, até a próxima.